Exato! Seja bem-vindo ao canal Vinegro, eu sou André Repsol, estamos com mais um vídeo de opinião e bastidores do Galo. Mas antes, você que é novo aqui, se inscreva, cara, afinal de contas é um canal de conteúdo do Galo, a gente fala do Galo de manhã, de tarde, de noite, muita informação, muito conteúdo pra você. Vou pedir também a gentileza do like, isso mesmo, deixe o seu like aqui e colabore para o crescimento do canal Vinegro. E mais tarde vai ficar passando aqui embaixo as minhas redes sociais, se você puder se inscrever, vai ser um prazer. Agora, sem mais delongas, bora para o vídeo, galera, tá na capa, mais de 600 milhões. Quanto realmente vale o elenco do Galo? Cara, eu quero fazer uma discussão com vocês e cada um vai poder colocar aí os valores que considera do elenco, descrito aqui embaixo, se concorda ou não concorda, mas eu quero trazer alguns pontos para você. O presidente Sérgio Sete Câmara, o ex-presidente Sérgio Sete Câmara, em um certo momento disse que o elenco do Atlético valia mais de 700 milhões de reais. Quando você pega a cotação do euro de agora, vamos abrir aqui, tá certo? Do dia que eu estou gravando esse vídeo, que esse vídeo é gravado. Euro. Nós estamos tratando o euro em 6,36. Então, se eu pegar aqui 700 milhões, dividir por 6,36, nós estamos com o elenco do Atlético vale em torno de 110 milhões de euros, tá certo? E isso é o pensamento do presidente. Quando, do ex-presidente, quando eu pego aqui no Transfer Market e avalio quanto que o elenco do Atlético vale, segundo ele, 73 milhões de reais. Então, vem aqui menos 110, né? 110 menos 73. Ou seja, uma diferença de 37 milhões de euros. E aí eu venho aqui, 37 milhões de euros vezes 6,36, nós estamos falando de uma diferença de 235 milhões de reais. É muita coisa para você imaginar. E o Transfermarkt, ele também ainda, na minha opinião, ele comete alguns equívocos. Que, por exemplo, ele avalia alguns jogadores de forma muito baixa, outros de forma muito alta e outros que, na minha opinião, nem valor mais de venda de passe tem. Quer exemplos de jogadores que, na minha opinião, não tem mais valor de venda de passe, você não conseguiria vender os direitos federativos desse cara? O Vitor, você não conseguiria vender. O Rever, você não conseguiria vender. O Tardelli, você não conseguiria vender. O Mariano, você não conseguiria vender. Esses quatro jogadores, na minha opinião, você não teria como vender o passe, né, os direitos federativos na linguagem de hoje, desses quatro jogadores. E só isso pelo Transfermarkt. Só esses jogadores, ó, 800 mil euros o Vitor, 1 milhão de euros o Rever, 2 milhões de euros o Tardelli e 1 milhão de euros o Mariano. Só nesse aqui já dá 4 milhões e 800 mil euros, sendo que o Transfermarkt já valia em 73, né? Eu considero que esses jogadores, na qual eu disse para os senhores agora, eles não teriam venda no mercado. Ninguém pagaria valores, pode pagar uma luva para o Mariano, para o Tardelli, para esses outros jogadores, mas pagar o direito federativo, nenhum time faria isso hoje. Esse é meu pensamento, né? E também tem algumas ultravalorizações, como do Matias Zarate, que é avaliado em 15 milhões e meio de euros. E ele não vale 15 milhões e meio de euros. O Atlético comprou ele, por salvo engano, 7 milhões de dólar, 42 milhões de reais. E ele não tem essa valorização ainda, até porque ele não vem bem, né? É o Marquinhos com 5 milhões e meio de euros, beleza. O Marquinhos tem um bom nome, apesar dele estar mal com o Sampaoli. Tem certa qualidade, mas hoje eu não acredito que seria vendido a 5 milhões, mas tem o Guilherme Arana que está a 5, seria vendido por mais. Então eu vou avaliar com vocês aqui, jogador a jogador do elenco do Atlético, vou tirar os emprestados e vou avaliar com você e fazer uma tabelinha com o Transfermarkt, beleza? O Vitor não tem valor de mercado, então ele não entra na conta do Rap Show, na amiga calculadora. Rafael sim. Rafael entra nessa conta, né? O Rafael hoje, quando você avalia jogador, goleiros da mesma idade que ele, do mesmo potencial que ele, ele tem uma avaliação de mais ou menos 1 milhão de euros, tá certo? Então eu vou calcular sempre em euros para no final transformar isso em real com você, beleza? O Everson, né? O Everson, aí vamos detalhe, né? Vamos pegar aqui também o valor no Transfer Market, né, do Rafael. O Rafael no Transfer Market, ele está avaliado em, cadê Rafael? Em 900 mil euros, ou seja, estamos aí mais ou menos junto. Já o goleiro Everson, deixa eu fazer uma coisa aqui, que eu acho que vai facilitar isso aí, quer ver? Que é o pelos números, aí ficou legal agora. Já o goleiro Everson, vamos ver quanto que é o goleiro Everson aqui. O goleiro Everson está avaliado em 1 milhão e 200 mil euros, 30 anos. Eu considero que ele vale mais ou menos 1 milhão e meio de euros. 1 milhão e meio de euros.
Tá? Ah, mas ele vale mais que o Rafael, ele é muito pior que o Rafael. Não. Os números, o Everson foi titular em vários times, o Rafael nunca foi. Existe essa questão aí que tem que ser debatido. O Everson é mais novo que o Rafael, enfim. Já chegamos em 2 milhões e meio de euros, beleza? Ok. Rever não tem valor de mercado, na minha opinião. Não conseguiria ter um valor de venda. O Rabelo, ele sim, tem um valor interessante de mercado. O Rabelo, ele é um cara bem visto por conta de porte e tamanho. Aqui no Transfermarkt avaliam ele 2 milhões e meio de euros, mas eu considero que para uma venda do exterior, que é o que vai ser feito com ele, ele tem um valor de pelo menos 4 milhões de euros. Então vamos jogar aqui os 4 milhões de euros, né? Do nosso querido Rabelo. O Júnior Alonso, esse é um ótimo zagueiro, né? Ninguém tem dúvida da qualidade do Júnior Alonso. E o Júnior Alonso tem uma avaliação de 3 milhões de euros. Na minha opinião, o Júnior Alonso vale no mínimo 5 milhões de euros. A idade de 27 anos, seleção paraguaia, joga muita bola, tem idade de zagueiro, né? Então, 5 milhões de euros o valor do Júnior Alonso. Continuando, nós vamos para o Gabriel, né? O Gabriel, meus queridos amigos, ele aqui no Transfer Market, ele tem a avaliação de, vamos achar aqui o Gabriel, 1 milhão e 300 mil euros. Eu considero que o Gabriel vale pelo menos uns 3 milhões de euros. É jovem, tem qualidade, dá para vender por uns 3 milhões de euros. Já chegamos em 14 milhões e meio de euros, né? Finalizando aqui, o Bueno, ele é um jogador emprestado, então ele não vai entrar na conta do patrimônio atleticano, e o Gustavo Henrique é muito jovem, né, e ainda não dá para saber um valor venal de mercado dele. Então eu colocaria aqui modestos 500 mil euros nele, tá certo? Porque ainda não demonstrou potencial, não jogou no time, enfim. Quando passamos para laterais, nós temos apenas três: Guga, Mariano e Arana. O Guga a gente sabe que ele tem um valor mais ou menos de 5 milhões de euros, né? Que é o que o Atlético venderia. Já o Mariano considero que não tem valor de venda, né? Conseguiria um contrato, ele conseguiria uma luvas e tal, mas ele não tem valor de venda. Já o Arana, eu considero que ele vale, no mínimo hoje, pela bola que ele vem jogando, no mínimo 10 milhões de euros. Então eu vou pôr aqui 10 milhões de euros. Já chegamos a 30 milhões de euros. O Guga no Transfermarkt é avaliado em 5, o Arana também em 5, e o Mariano, ele é avaliado em 1 milhão de euros, tá certo? Vamos continuar aqui, depois eu vou fazer a minha tabelinha com o Transfermarkt, tá? Começando aqui do meio-campo, temos o Zarate. O Zarate, na minha opinião, foi comprado a 7 milhões de dólares. Eu colocaria aí, por ele estar num time maior do que ele estava, ele tem uma valorização. Então, eu vou colocar aqui ele transformando aí em euro, tá? Eu vou colocar aqui hoje ele vale 8 milhões de euros, pelo menos, tá certo? 8 milhões de euros. Já o Alan Steven Franco, jovem jogador, o Transfermarkt avalia ele em 2 milhões e meio de euros, mas eu considero que hoje, jogando no Atlético, foi pelo preço que ele foi comprado, foi 4 milhões e pouco de dólares, aquela situação toda. Hoje ele vale pelo menos no Atlético 6 milhões de euros. Alguns de vocês vão virar e vão falar assim: não, isso é um absurdo, eu não pagaria. Gente, a gente tem que fazer um paralelo. Ele veio de um time por 4 milhões, que era bem menor que o Atlético. Ele chega no Atlético, ele já tem uma valorização, é imediata. O Zarate foi a mesma coisa, foi comprado por 7 milhões de dólares, ele foi para 15 porque ele veio para o Atlético Mineiro. Então, só dele estar no Galo, a valorização existe. O Alanzinho, que foi comprado por 3 milhões de euros e 3 milhões e meio, ele no Transfermarkt está valendo 2 milhões e meio. Eu considero que ele hoje tem um valor de mercado de 4 milhões de euros. Estou pondo aqui, 4 milhões de euros. Já o Jair no Transfermarkt, ele está avaliado em 2 milhões de euros, mas já teve sondagens pelo Jair e a gente sabe que dá para vender por uns 5 milhões de euros, tá certo? 53 milhões de euros nós já chegamos. Continuando, Natan foi comprado a 4, eu acho que continua valendo os 4, tá certo? O Dilan Borreiro foi comprado por 800, era 2 milhões e 700 mil reais. Trazer o Dilan tem hoje um valor de pelo menos 1 milhão e meio de euros, tá certo? Tá aqui na conta. Já o Johan é emprestado, não conta. Caleb, jovem promessa, não tem valor no Transfermarkt, mas eu considero aí, o atleta já tem interesse, tem condições de se tornar um bom jogador, que ele vale 1 milhão de euros pelo menos, tá certo? Vamos aí, depois dos meias, né, do meio-campista, passar para os atacantes, pontas, enfim. Vamos começar aqui com o Tardelli. Na minha opinião, 35 anos, não teria como revender, não tem valor de mercado. Já o Vargas, nós compramos ele por alguns milhões de dólares. Eu considero que o Vargas estava custando aí pelo menos uns 3 milhões de euros a 2 milhões. Vou pôr 2 milhões e meio aqui na conta, tá certo? Para a gente fazer conta. O Keno foi comprado por 4 milhões de euros e eu acho que ele valorizou no Atlético, está jogando muita bola e dá para vender o Keno para um time árabe, para um time chinês, enfim. Eu considero que ele tem um valor de 5 milhões de euros. O Transfermarkt avalia o Vargas, o Keno, em 3 milhões e 200. E o Vargas, o Atlético avalia em, vamos ver aqui,
Vargas, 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 Vargas. Cadê o Vargas? Rapaz? Vargas sumiu aqui. A Eduardo Vargas, 3 milhões e 200 mil. Não está longe do que eu pus, não. Vamos continuar aqui. O Savarino, ele foi comprado pelo Atlético aí por um valor interessante, agora me sumiu. E eu acho que o Savarino, hoje, jogando pelo Atlético, já atacando, vocês têm que lembrar, vale bem mais, né, que o normal. Savarino está valendo 2 milhões de euros no Transfer Market. Eu considero que o Savarino vale hoje. Vão me chutar, mas eu considero que ele vai pelo menos 7 milhões de euros. Só de estar jogando no Atlético. Sim, tem essa valorização, viu, gente? Continuando aí, o Sacha, 4 milhões, eu vou manter os 4 milhões de euros. Marquinhos, ele é categorizado aqui no Transfer Market em 5 milhões. Eu não pagaria 5 milhões nele, mas já houve proposta por esse valor, então eu considero que podemos manter esses 5 milhões aí. O Marrone, ele foi comprado no Atlético por 4. Como o Atlético está lá em cima, hoje ele tem que valer pelo menos um 7, mesmo sendo reserva. 7 milhões de euros. O Savinho, que é uma joia, mas ainda não demonstrou que veio, ainda tem espaço, ele pelo menos hoje vale uns 3 milhões de euros, porque ele é muito bom e é uma joia. Chegamos a uma conta aqui, senhoras e senhores, de 93 milhões de euros, conforme vocês podem ver. O euro está em 6,36, guardem o um número de 6, 93 milhões, vamos lá, vezes 6,36. Nós estamos falando aí que o elenco do Atlético vale em torno de 591 milhões e 480 mil, na minha opinião. Claro que você, entre outros, vai ter uma opinião divergente. Agora, também cabe ressaltar aqui, exemplo, Marrone começa a entrar no Atlético e destacar, a venda é maior. Jovens jogadores que começarem a destacar vão, mas neste momento de dezembro, que é quando eu faço esse vídeo, né, até o Curitiba, não há essa valorização toda. Quando a gente traz aí para os 6, dividido por 6,36, né, dá os 93 milhões versus o Transfer Market, que está valendo em 73, menos 73, existe uma diferença entre eu e eles de 20 milhões, que daria no final das contas mais ou menos 127 milhões. Mas e aí? O que que você achou? Você acha que não vale isso? Você acha que vale muito menos? Qual que é o seu pensamento sobre isso? Escreve aqui as divergências, comenta aqui. Sua opinião é muito importante, beleza? Um grande abraço, fique com Deus, valeu, tchau e até a próxima. Tamo junto.